Aí galera, chegamos aqui na loja do Mucunha Skateboard. E o Nicolas vai montar o kit agora, gringo. Vai que vai. Vamos ver, né? E Que vai partiu o rolar. rolê. Humbertinho aí nas peças. Mano, esse independente aqui, os dois é o Tô mesmo. tranquilo. E o dono da loja aqui fornecendo Salvei. as peças. Eu pensei que era isso não? Não, totalmente outra. Thank you.
Hashtag 56, é nóis. Salve galera, foi mais um de rolê aí. E tamo finalizando o vídeo aí. E é nóis. Bora. Boa noite, moço. Você sabe se tem um motel aqui na saída? Motel? Aqui, ó. Você sabe se tem um motel aqui na então, saída? Então, galera, hoje foi mais um de rolo aí com as marcas Suburban e Mocuinho Skateboard de platina misturado. Então, estamos finalizando aí mais um vídeo da hora que rendeu várias manobras aí do atleta Mudim, Chorão, Tio Humberto, Nicolas e Wesley Zoy. Então, é nóis. Dá uma curtida aí e dá uma compartilhada. Tamo junto, galera. Até o próximo.